aqui do... Três e grava! Fala aí, pessoal! Pessoal do canal, caramba! Não, fala aí, pessoal! Do... Ah, um, dois, três e... Fala aí, pessoal, daqui no... Fala aí, pessoal, do nosso canal! Do canal! É, do canal, vai! Fala aí, pessoal, do canal! É do canal? Do nosso... Jesus! Fala aí, pessoal! Fala aí! Gente, minha cachorrinha, se ela latir aqui, não tem como ver isso. Fala aí, pessoal do canal! Então vai! Gente, muito bom! Eu já gravo a sonha pra vocês, gente. Vamos lá. Vamos lá.